Boa tarde, agora sim, agora sim. Seja bem-vindo, bem-vinda. Quarta-feira, hoje, 19 de junho, mas já é um pré-feriado. Já é quase uma sexta hoje. Olha que opção incrível para você que ama costura. Você é apaixonada por tecidinhos? Já levanta a mão. E se você diz que sim, compartilha essa live. Hoje eu estou com uma prof queridaça aqui. Você já viu essa mini noivinha, já bateu o olho que eu sei que tá aí. Olha que peça incrível, esse bolerinho maravilhoso tá aqui maravilhosamente com esses tecidos da Ibirapuera Têxtil. Ai, Paduzinho, mostra tudo pra mim, incrível, vou mostrar, peraí gente, fica aí, Padu, fica, não sai, Padu. Olha só que necessaire, essa é encartonagem. A ideia de você trazer uma bolsinha e... quando a mamãe vai abrir aqui, olha só, tcharam, gente, que novidade, vem um vestidinho infantil. Olha que tecido incrível aqui da Ibirapuera, que a Lilian Fernandes, essa prof super linda e querida, fez como uma ideia, uma opção. Essa é nova, hein? Eu nunca tinha visto. Olha que linda, a mamãe carregando o vestidinho. Já pensou em uma festa, retirar assim um vestidinho super chiquetoso com essa maletinha em cartonagem, olha quantas opções, vem ainda com uma bolsinha, ai gente, que mimo, olha isso, já pensou? Que coisa mais linda, mais fofa, quem não ama? Se você adora, olha só, suplá, a gente tem aqui em forma de coração, ai isso mesmo, coração, com produtos e tecidos de Natal da Ibirapuera Têxtil, olha outro suplá, a variedade é incrível. Obrigada, Paduzinho. Já tá chegando aí de tecidos. Vou até mostrar essa coleção quitanda. Tá incrível. Da Ibirapuera. Olha esse tecido que parece estampa digital, né? Mas não é, não. Sabe o que que é? É tricoline, 100% algodão. É resolução incrível. Vivacidade de cores. Olha, lindo demais esse composê, maravilhoso. Tem ideias aqui também, a Lilian trouxe a gente. Adorei esse avental, já me senti a Magali. Relembrou infância aqui, olha. Se você curtiu, já dá um joinha. Ai, peraí que eu vou mostrar esse, eu não aguento. Peraí, Padu, olha. Imagina fazer uma camisa com esse tecido. Hoje a gente vai ver opções de vestuário infantil com tecidos, sim, tecidos da Ibirapuera, quero dar um beijo nela, maravilhosa, tá aqui, Lilian. Olá, ai, amor. Que prazer. Tudo bem? Ai, que delícia ter você aqui, tava com saudade. Eu também. Né? Já, mas já vamos começar, né? Até bacana, Pátia. Lilian, vamos começar, a gente mostrou até aquele vestidinho lindo, se você gostou do bolerinho, lembrando que foi uma live nossa. Então aqui. Procura na página da vitrine esse bolerinho maravilhoso. Ah, eu fiz, né? Olha aí, ó, fiz... Deixei o Paduzinho doido aqui, né? Mostrar pra você. Obrigada, Padu. Olha esse casaquinho lindo. A gente fez numa live. É um vestido de festa. E, inclusive, esse vestido infantil, né, Lilian? Achei tão legal. Ó, Paduzinho, fica aí. Olha que ideia legal. A Lilian falou, Tati, você pode também, depois, se você quiser, uma outra opção, tirar o bolerinho e colocar. Olha que lindo que fica. Muito lindo, né? Nossa. Eu falei, gente, muito chique. Luxuoso esse vestido e deu um toque. E, claro, o bolerinho você pode usar, já pensou? Com a criancinha usando um jeans. É até um, né? Ele é clássico e, ao mesmo tempo, você pode usar para festa, para roupa informal. É, porque, assim, a Ibirapuera tem essa possibilidade nos tecidos. Então, assim, vai muito dar. Da visão do profissional também, é, né? Verdade. Então, um tricoline, para assim, nossa, um tricoline eu vou usar só para fazer um paninho, né? Um pano de copa, alguma coisa assim. Não, você tem um mundo para fazer. Verdade. Fora que a Ibirapuera tem tecidos para todos os momentos, é né, isso gente? Mesmo. Bacana você ter falado. Esse que a gente tá, que a Lilian vai fazer hoje. Esse é um avental infantil, eu vou mostrar até aqui, dupla face. Essa é a coleção quitanda? Isso, é a coleção quitanda. Ai, meu Deus. Olha, gente, tá super gourmetizado tá, aqui, não né? Tá muito fofo. Olha, eu vou virar... Essa peça a gente vai fazer hoje, tá? Pessoa, olha aí, todas as artesãs, costureiras, mamães... Peça fácil, a Lilian estava até falando. Isso, né? Essa é uma peça para iniciante em costura. Certo. Então, assim, aquela pessoa que quer começar assim, a ter o contato, o primeiro contato com uma máquina, é, para conhecer um pouquinho de tecido, de tipos de costura, essa é uma peça ideal. Só que tenha, né, uns detalhezinhos que você vai valorizar a peça, claro. Né? Então...
começando pela escolha do tecido, é a composição, falar isso, né? Né? Os adereços que você vai usar ali, então valoriza bastante. Né, eu vi a Lilian forrou o botão com tecido, e se você gostou dessa ideia, paduzinho tá aqui, ai, olha que lindeza. O botãozinho tá aqui, ó. Essa também, essa é a coleção Quitanda. Se você gostou, Ibirapuera tá no Instagram, Tecidos Ibirapuera. Tem o Face também, Ibirapuera Têxtil. Vai pras redes sociais, aproveita para curtir a página nas mídias digitais dessa empresa que mais cresce, empresa de tecidos incríveis aqui em São Paulo, em Americana. Então, aproveita, entre em contato para você saber mais informações e tem também o site ibirapueratextil.com.br. Lindo! Até a Lilian falou que foi visitar a fábrica, gente. Né? Meu coração disparou, como você falou, é a Disneylândia da artesão, porque assim, eu nunca tinha entrado, né, numa fábrica. Quando eu entrei, eu falei, gente, meu coração começou a disparar. Olha. É muito tecido, é incrível, gente, é incrível. É um lugar que vale delícia. A pena fazer uma visita, conhecer, porque Ibirapuera possibilita, né? De você conhecer a fábrica, é muito interessante. Olha, que delícia. Vamos dar um beijo pra todo mundo que tá aqui, a gente já vai pra peça, Tarciana, Nayane, beijo, Margarete, todo mundo que tá aqui, Elisângela, menina, beijo, olha, Marcela Tavi, quero mandar um beijo gigante pra você que tá aí, Elisângela, Michele Moraes, olha, todo mundo apaixonado, um tecido mais lindo que o outro, menina, ah, é verdade, gente, Sônia, Cíntia, Neide, obrigada demais. Que horário que a gente tá? Todo dia, meio-dia e meia, de segunda a sexta-feira, na página da Vitrine, no Face e no YouTube. Denise Mateossi, Ibirapuera, eba, Toninho Ibirapuera 10, olha que amamos vocês. Magda tá aqui, gente, ai meu Deus. Olha, Magda e Daniel serão mostrados, porque eles estão aqui assistindo a live bem juntinho com a gente, depois no final. Obrigada demais e por favor, Lilian, fica à vontade. Vamos lá. Bom, então... Já que você falou daquela estampa, por uma grande coincidência, foi a que eu escolhi. Ai, que delícia. Eu não sabia. Tá vendo? Eu não sabia. Então, assim, não tem segredo. Eu vou pegar antes uma outra aqui, que tem... Deixa eu ver se ela tá aqui. Ai, deixa eu pegar isso aqui. Acho que ela não fez. Eu vou pegar depois. Eu trouxe aqui o molde, que eu vou disponibilizar. Aliás, eu acho que eu já até deixei pra... Ai, obrigada, pra nossa produção. Isso, maravilha. Pra produção. Eu vou tirar aqui pra ficar mais fácil. Certo. Até pra esse visualizar. Molde, obrigada, Lilian, disponibilizou. A gente vai postar na página da Vitrine no Face hoje. Aqui dá pra ver direitinho? Dá. Olha, então aqui. É um tamanho... Né, para criança, certo. Que dá para ser usado de 3 aninhos até 10 anos, que minha filha, eu me baseei por ela. Uhum. Então, na verdade, assim, a gente já tem uma ideia de um avental, eu fiz as medidas na minha filha. Certo. E depois eu usei numas outras crianças de 4 aninhos e ficou muito bom. Perfeito. Então, ele é ajustável, porque na hora que você vai amarrar, ele ajusta no corpinho da criança, tá bom? Então, esse molde é uma coisa super simples, mas quem quiser, já tá pronto, né? Ótimo. Já adianta o Nossa, trabalho, né? Trabalho, com certeza. Perfeito, tá. Obrigada. Tati, então assim, aqui como eu fiz uma pecinha em dupla face, o que eu sugiro? Já que a gente tem essa possibilidade de estampas, né? Então aqui, o primeiro passo, o que a gente vai fazer? Eu normalmente risco na parte de trás do tecido. Por quê? Porque se riscar, marcar alguma coisa, não vai aparecer. Certo. Certo? Porque se a gente riscar aqui, vai, ô, Lili, vai marcar. Só posso tirar essas aqui, só pra gente conseguir visualizar melhor, né? Melhor. Isso. Isso. Eu vou deixar aqui do meu ladinho. É, que daí depois eu vou comentar, falar dela também, mas a nossa peça é essa aqui. Aí eu vou dar umas dicas pra vocês daqui a pouco. Então, olha, o que é muito importante até que as pessoas perguntam, mas quanto eu preciso de tecido isso. pra fazer? Aqui, a medida são 50 centímetros, mas normalmente o corte do tecido tem 1,40 na largura. Certo. Então, dá para fazer até 2 aventaizinhos, né? Porque aqui nós temos mais ou menos 50 centímetros. Deixa eu só ver se é isso mesmo. Aqui tem 30, 40, isso. Tem mais ou menos 50 centímetros, né? Perfeito. Então, você aproveita muito o tecido. Né? E dá pra fazer assim várias composições. Sim. Inclusive até naquela sobrinha, sabe que eu comentei? Sim, retalhos, eu usei dos retalhos. Né? Depois eu vou mostrar com as sobrinhas que eu usei dos tecidos da Ibirapuera. Riscou, simples assim, duas vezes no tecido. Pode ser
tanto igual, que aqui eu fiz a opção de cortar igual, pra deixar a frente e as costas igual. Ou dupla face, como eu deixei no projeto original. Ah, tá. Pode me dar esse aqui também, que esse aqui eu vou mostrar. Obrigada. Que pode ser feito nos retalhinhos. Os retalhinhos, gente, a aula é um pouquinho mais elaborada, né? Mas assim, é para o iniciante também patchwork, tá? Que lindo. Olha aqui. São todas as sobras dos tecidos. Olha! Ficou legal, né? Nossa, super! Parece uma coxa. Qual que é a diferença aqui que a gente vai fazer? Eu vou usar o mesmo molde. Depois eu até falo um pouquinho mais do patchwork para iniciante, né? Como é que eu cheguei nesse resultado aqui. Mas olha o que eu vou fazer. É só colocar aqui em cima e cortar. Certo. E vai ficar no molde exatamente do aventalzinho. Lilian, você corta com tesoura ou cortador? Não, tesoura. Nesse caso aqui, eu cortei com a tesoura. Tesoura, perfeito. É, porque o cortador, ele é ideal quando você tem essas uma base retas, né? Um pouco mais alta para você não passar direto, né? É meio perigoso no cortador. Se fosse uma reta, que foi o caso desse corte aqui do patchwork, que eu fiz tudo no cortador. Entendi. Circular. Tá? Mas aqui não, aqui foi na tesoura mesmo, uhum. Uma coisa bem simples, pega uma caneta, riscou, corta, faz a sua composição. Uma coisa muito importante, viu, Tati? Os tecidos de Ibirapuera, e como ele já traz a coleção, então assim, ele facilita o seu trabalho. É verdade. Né? Porque muitas vezes você fala assim, olha, eu tenho esse tecido, aí você sai procurando alguma coisa que vai compor. É legal você falar, né? Isso, porque uma das maiores dificuldades, exato, da costureira, da artesã, enfim, isso é combinar cores de modo que fique com bom gosto, exato, né? Então, esse composê já ajuda já e facilita muito. Ajuda muito, porque assim, você não tem essa preocupação de errar. É verdade. Né? Por exemplo, aqui, até nesse trabalho aqui que eu fiz no patchwork, certo, das sobrinhas, ela conversa porque eu deixei as extremidades um pouco mais claro e no meio eu fiz as frutinhas, né? E escolhi uma faixa com uma cor só de frutinha, né? Certo. Que são as técnicas que a gente usa, mas isso aqui é uma técnica bem simples, tá? Uhum. Depois eu até falo um pouquinho mais. Então, assim, fica harmonioso. É verdade. Não ficou alegre? Nossa, né? Super! Eu parecia pra fazer um avental de festa junina. Ai, com certeza. Você faz um aventalzinho desse, olha só que fofo. E põe em cima de um vestido. Perfeito. E tá pronto, personalizado e com o tecido 100%. Adorei. Algodão, certo? Bom, então isso aqui é uma dica, certo, que eu deixei. Agora nós vamos passar para a costura, que assim, não tem segredo, só, assim, o certo é fazer também as tirinhas, se eu trouxe as tirinhas, deve estar por aqui, daqui a pouco eu vejo onde eu coloquei, a hora que você chamar eu vou pegar as tirinhas, porque assim, qual que é o segredo agora? Como ele é dupla face, tudo que você tem que colocar no avental, esse é o momento. Tá, por entendi. Quê? A costura, ele vai aparecer aqui atrás, certo? Certo. Então, por exemplo, a aplicação do bolsinho tem que ser agora. Entendi. Pra depois a gente passar a costurinha fazendo o sanduíche. Ah, entendi. Entendeu? Perfeito. Tá? Então eu só... Você vai fazer o avesso, né? Na verdade não, vou fazer aqui a assim. Frente. Eu vou colocar o bolsinho. Ah, já aí. Aqui. E depois dele pronto, quando tiver já aplicado, aí eu vou colocar o direito com o direito. Entendi, perfeito. Só que nesse momento também a gente coloca aquelas amarras. Ah, legal. Que são essas aqui. Tá. Né? Também é tudo pelo lado de dentro. Entendi. Tá? Eu só preciso ver onde estão as amarras. Fica tranquilo, olha. Enquanto a Lilian, não tem problema não, sabe? Enquanto a Lilian, eu vou fazer uma coisa que sai fora do script. Adoro sair fora do script. Eu vou falar com o Daniel, vou dar um beijo, porque eu falei, né? Eu falei, gente, olha o Daniel tá aqui, olha a máquina. Todo pessoal, ai, gente, eu quero dar um beijo, tudo bem, Dani? Tudo jóia, você. Mais uma vez, né? Ai, é verdade, teve sucesso, hein? Sucesso, tô virando mensal aqui já, tá, né? Ah, Daniel, modelo nosso. Nossa, que é o modelo da Ibirapuera. Bacana a camisa? Menino, o tom adorei. De pink, com um brilho. Então, não sei se você tá conseguindo. O Paduzinho tá mostrando perfeito, Padu. Essa camisa ficou linda. Uma estampa, um rosa vibrante. Vivo, bem vivo. Olha, né? E o abacaxi. É um pigmento de brilho na estampa. Nossa, que lindo. Que foi desenvolvido, Dani, pela nossa estilista, essa estampa Thaís, que tá fazendo cada coleção. Ai, sensacional. Arrasou, hein? Né? E assim, Tati, a gente nunca vai esquecer das artesãs, porque foi ali que começou há 30 anos atrás. Então somos muito gratos e todo ano vamos lançar coisa nova para elas. Mas estamos também trabalhando firme no mercado com confecção. Ah, isso, né? É ótimo. A gente tem tecido para camisaria masculina, feminina, tecido sublimação, tecido para uniforme. Uhum.
Enfim, o que você precisar de tecido, Ibirapuera tem. Olha, eu até fiz, tá, gente? Eu até fiz um vestido, a Lúcia Soares, um beijo. A Lúcia fez um vestido pra mim com um tecido da Ibirapuera e eu tenho que falar que ele é super macio. Já foi lavado, não desbota, é maravilhoso. Esse macio, sabe o que que é? É que todo tecido nosso estampado é acalandrado. Ah. A calandra é como se fosse um rolo compressor que... Dá o toque no tecido, por isso que é bem macio. Macio, sedoso, assim, gostoso de vestir. E esse é 100% algodão? Não, esse aqui ele é misto. Ele tem algodão, a maior parte 65 algodão, aí tem um pouquinho de poliéster e um pouquinho de elastano. Gente. Esse aqui é da coleção Resort, que foi lançado em novembro. E estamos lançando uma coleção nova agora, a coleção Encanto, que está sensacional. Assim, é como a Lilian disse, né? É a Disneyland. Então a gente que trabalha lá pode comprar tecido e fazer a camisa e trabalhar. Então, cada semana eu tô com a camisa diferente. Olha, show de bola, Daniel. Sensacional. Quero dar um beijo, tá? Do Dani. Dani, obrigada demais. Ó, vamos falar a hashtag Vem Luiz? Isso, a gente fez a hashtag Vem Cristina Rocha, né? Isso mesmo. Ela prometeu que vai vir na próxima gravação sem falta. E agora a gente vai lançar a hashtag Vem Luiz, que é o nosso gerente comercial. Luiz, tô te esperando aqui pra participar da nossa live direto de Americana. Quem sabe na próxima Ibirapuera Live a gente apresenta ele. Ele vai vir, eu tenho certeza que ele vai vir. Com seu convite não tem como recusar, né? Então tá, ó, tá firmado aqui, hein? Tá. Dani, obrigada demais. Fica assistindo aqui com a gente. Olha, vou pra Lilian, que a Lilian já arrumou tudinho. Já arrumei. Olha, o bolso não tem um segredo. Certo. Na verdade, é que pode escolher da forma que quiser. Claro. Ou quadradinho, pequenininho, ou aquele inteiriço, que também você aplica aqui antes de costurar. Perfeito. Tá? Então, aqui só pra mostrar como é que eu fiz. Aí, eu vou só centralizar um pouquinho. Peraí que aí eu vou... Esse aqui posso deixar aí? Ou colocar do meu lado, Li? É melhor, é né? É melhor. Ah, esse aqui a gente vai mostrar depois. É, mas esse aqui é só uma sugestão. Adorei, pra ver mas que não é mostra. Pra né? Que dá pra fazer um vestidos. Ah, né, gente? Eu amo morango, gente. Ai, quando eu vi aqui, eu falei, eu quero um vestido de morango. Que legal. Pra mim. Sai fora. Eu quero mais tecidos, tá, máquina? Que agora eu quero fazer um pra mim. Vestuário, o pessoal tá usando muito. Verdade. Tati, olha só. Gente, cortado, belezinha. Agora nós vamos aplicar o bolsinho. Aqui também é o tricoline. Olha só que graça. Ele faz a mesma composição desse, ai, só que no bonitinho. Clarinho, tá vendo? O que que era? Um retângulo. Você escolhe o seu tamanho. Eu escolhi esse aqui porque eu achei que ia ficar, ia compor bem, tá? Sim. Lembrando que você pode pôr um tecido, olha, só vou dar uma sugestão. Certo. Ó, vou dar uma sugestão aqui. Você pode pegar um outro tecido e colocar ele inteiro aqui, olha. Aqui é só para as pessoas visualizarem. Entendi. Entendeu? Ah, legal. Um bolsinho inteiriço também. Isso. Pode ser feito um bolso inteiriço numa outra composição. Ou do mesmo tecido, né? Da coleção. Perfeito. Vai ficar tudo perfeito. O que eu dou de dica aqui é que eu uso sempre um tecido dobrado. Ah, entendi. Por quê? Para ele ficar mais encorpado e não ficar aparecendo a dobrinha, sabe, da costura. Certo. É detalhe de pra quem faz roupa, claro, né, gente? É. Eu aplico no patchwork e na costura criativa. Então, fica bem mais estruturado, mais bonito de se ver. Verdade. E valoriza, e você consegue vender por um preço muito melhor. Com certeza. Que a gente precisa, né? É, agregar valor. Agregar valor, exatamente. Bom, então, esse aqui ficou uma sugestão do bolsinho inteiro. Então, vamos aqui pro nosso bolso quadradinho que eu fiz. Na verdade, é um retângulo. Eu fechei, costurei. Certo. Costurinha simples, tá? E aqui tem um segredinho que eu vou mostrar agora aqui na máquina. Então, aqui ele já tá do lado certo, que eu quero. Como é que eu vou aplicar esse bolso? Ah, eu vou aplicar aqui e aqui, sendo que aqui tá aberto? Não. Vou colocar essa parte pra baixo e vou passar a costura aqui primeiro. Perfeito. Aí, nós vamos virar. E ele já vai ficar, olha, perfeitinho aqui. Ai, ótima dica. Né? É uma dica que ajuda bastante. E como é que a gente acha o lugar para colocar o bolso? Gente, lembrando que essa aula é para iniciante em costura, mas eu espero que quem também, né? Claro, sirva de inspiração. Sirva de inspiração para os que já têm mais experiência nas composições. Enfim, a gente consegue fazer uma coisa bem bacana. Olha, tem muita gente aqui. Eu quero mandar um beijo. Evandro, Patrícia, beijo para vocês. Cláudio Monteiro, olha só. Ah, Cláudio, estilista. Acompanhe. É, o Cláudio é o meu professor, né? Uhum, e sócio. Sócio lá na Aldeia das Noivas, então, uma pessoa que me ajuda bastante. Lindíssimo, a gente tá sempre junto. Também. A gente falou até de você aqui, Foi. Cláudio. Falamos. Né? Talento nato. Tá fazendo falta. Olha aí.
a Celeste Mota. Beijo, Márcia Camata. Um beijo, Eva. Tá sempre aqui com a gente. Lembrando que o molde vai estar disponível na nossa página da Vitrine no Face. E as medidas também você pode rever a qualquer instante no início dessa live. Então já compartilha e você pode fazer em tempo real, inclusive, essa peça. Isso. Bom, aqui não tá bem no meio. Vamos fazer uma coisa bem certinha, tá, gente? Que como eu gosto de fazer o patchwork, a gente coloca sempre nas medidas. Certo. Meio. Vou mostrar um pouquinho aqui, peraí. Meio aí, com meio. Certo? Certo. Ó, o risquinho com risquinho. Eu só vou prender aqui. E vou passar a costurinha sem segredo nenhum. Tá ótimo. Olha, pessoal, adorei. Márcia Soares Camata falou que é o próximo desafio, costura dela. Você consegue. Porque eu consegui e você consegue também, tenho certeza disso. Gente, vamos lá. Costurinha reta. Certo. Sem segredo nenhum. É bom sempre dar um retrocesso aqui, né? Uhum. Tem umas máquinas que já dão. Esse retrocesso automático. Mas depende da máquina de cada um. Claro. E olha, você consegue fazer essas peças até na mão mesmo. Entendi. É que a máquina é, claro, dá um... é uma segurança muito grande. E de Lady Cristine perguntou, vou perguntar agora para o pessoal da Ibirapuera. Ela perguntou se tem tecido impermeável. Da Ibirapuera tem! Claro. Magna Prostos já falou que tem. Então, Edileide tá sempre aqui com a gente, vai fazer pro filho dela, é isso? Olha aí, pro seu filho, pra você escola. Sabe que é pra pintura. Ódio. Isso, eu fiz. Aí, ó, que legal. Peraí, fala, Magna, dica. Contato na nossa. Ah, então eu vou falar agora. Edileide, olha, a Magna que tá aqui, que é da Ibirapuera, falou o seguinte pra você. Entra em contato na página da Ibirapuera. Tenho certeza que eles vão te dar um carinho especial e vão, claro, dar uma atenção toda especial. Especial para você, fala que estava assistindo a live. Tá? Verdade. Você sabe que eu fiz muito para aula de artes. Oi, então. É, os aventaizinhos, porque na escola eles pedem. Isso que ela falou. É um material, é um requisito, porque na aula de artes para não sujar, manchar o uniforme. Então, esse molde, pode falar para ela que esse molde serve sim para esse avental da aula de artes. Isso. E aí ela escolhe depois, inclusive, colocar até um bolsinho maior embaixo, que é onde dá para colocar os pincéis. Os pincéis, aqueles que eles usam, né? Ai, ótimo. Né? Aí já foi uma. E agora? Ah, vamos voltar aqui. Vamos lá. Costurei. Certo. Certo? Virei. Vou vincar e como você pode ver, já deu acabamento. Eu não acredito, certo? Gente. Já perfeito. Tá, ficou embora, embutido. E aqui já tá com acabamento do lado. O que eu vou fazer agora? Só passar duas costurinhas retas aqui e o bolso já está pronto. Pronto. E essa costura aqui, olha, não vai aparecer. Ai, porque que... ela vai Entendi. Ficar embutida, entendeu? Perfeito. Olha, então, o acabamento aqui... incrível. Não, gente, já assim. Tem perguntinha chegando. Silvia Gonçalves, ela perguntou se você estrutura o tecido. Não precisa. Não precisa. Por quê? Porque como ele vai ficar dupla face, a gente está usando um tecido 100% algodão. Tricoline, certo. Ele já é encorpado. Ótimo. Né? Aí e tem fica um detalhe. Mesmo, gente. É, se ela for usar para uma aula de artes e quiser, de repente, usar aquele plástico cristal. Ah, tá. Pode usar também. E né? Em cima do tecido, Lívia? Pode ser em cima do tecido. Perfeito. Agora, se ela quiser deixar ele dentro, fazer aquele sanduichinho, tá. Para não ver, para manter a... sem o brilho também pode. Ah, mas uma aula de arte, eu acho que é bem interessante deixar o plástico cristal à vista, né? Ótimo. Porque se cair algum material ali, é só passar um paninho. Olha, muito né? Fácil. Olha, já tem tanta gente, que delícia. Fernanda Nunes, Tati, pelo amor de Deus, me vê aqui. Meu Deus, Fernanda. Beijo. Ó, vou te dar um ótimo feriado amanhã e que você curta muito o seu dia. Fê, sua linda. Silvia também adorou a dica maravilhosa do bolso. Rumes Dantas, beijo pra você estar aqui. Olha, beijo, gente, tanta gente bacana. Sandra Machado, ai, que linda, Sandra. Ela falou, Tati, minha mãe era cega e costurava. Nossa. Me sinto na obrigação de fazer qualquer coisa de costura. Gente, que lindo. Com certeza, Sandra. Por Parabéns, favor. Né? E eu quero que a sua primeira peça você marque a vitrine do artesanato. A gente vai postar na Com nossa certeza. Página. Ó. Gente, costura é uma terapia. É verdade. Gente, tudo bem, tem horas que a gente fica brava, que enrola a linha, mas isso tem que acontecer, claro, né, gente? Com é realmente certeza. Aprender. Né? O importante é sempre fazer uma boa escolha de tecido. É verdade. Tentem entender o tecido para cada peça que você vai usar. Com sabe? Certeza. Então, é tudo um estudo, gente. É e verdade. É uma coisa muito séria, é verdade. Né?
Ai, agora escapou a Kelinha. Vamos lá. Não tem problema. Coisas que acontecem. Mais uma perguntinha, aproveita para responder. Denise perguntou, Ibirapuera vai estar na Mega? Claro! Ai, gente, quem sabe eu vou dar uma passada lá, hein? Olha aí, ó. Ibirapuera vai estar sim na Mega, já. Maravilhoso projeto já, e vai ter tecidos incríveis também, coleções. É bacana que a Mega, você conhece o pessoal que trabalha na empresa, você conhece a variedade, as coleções, consegue ali, ó, ver no tato. Então, isso é muito bacana. Beijo gigante pra todo mundo. Márcia, dá pra ver depois a live? Dá, dá sim. É só compartilhar. Ou, se você quiser, entra na página da Vitrine, curte no Facebook. Tem também no YouTube. Aciona o sininho de notificações. E aí você revê essa live em qualquer momento. E o molde vai ficar disponível hoje. Ai, a Giane, amanhã é feriadinho, vamos costurar, Giane. Ah, coisa boa. Boa Olha, ideia. E aproveita e faz uma estampinha de caipirinha, né? É usando verdade. Aqueles retalhos que estão ali parados, não sabe o que fazer. Gente, fica é muito só lindo. Que nem essa ideia é só que misturar. Você é, e se não tiver da mesma, for de outras, enfim, o saldo que tem lá de tecido, sempre assim eu dou a dica de juntar os mais claros, os médios, fazer toda uma composição separadamente em faixas. Certo. E depois você vem montando. Perfeito, né? Dá, ficou lindo. Dá bem certinho. Olha aqui o nosso bolso. Olha. Pronto. Gente, só não esquece, vamos não abrir vai aqui? Costurar em cima, né? Oh. Deixa abertinho aí. É. Né? Eu acho que, né, algum momento da vida pode acontecer isso com você. Então. Mas aí, se acontecer, a gente descostura, pratica de novo. Vem com abridor, né, de casa. Vem com abridor, sim. Acho que eu até trouxe um aqui, depois eu apresento pra vocês. Mas olha aqui, ó, é isso aqui que eu quero mostrar. Olha o acabamento. Ai, que perfeito. Por que que ele fica estruturado? Não fica aquele molenga, sabe, é caindo? Verdade. Olha aqui, ó. E outra coisa, gente, olha a qualidade. Você vinca o tricoline. Olha que maravilha. Ai, é muito lindo. Ai, essa estampa, olha aqui, gente. E aí eu coloquei essa estampa, porque assim, como é toda a coleção, gente, não caiu perfeito. Ficou perfeito. Né? E as amarras que eu também trouxe aqui, até esqueci de falar das amarras. Gente, sim, eu cortei aqui 1,20 m mais ou menos. Que dá perfeitamente para colocar aqui nas laterais e vai ter a sobra para colocar aqui depois no pescocinho. Certo. Tá? Isso a gente divide agora igualmente, tá bom? Tá. Primeira parte pronta, agora eu vou partir para as amarras. Não tem segredo. Esse aqui você vai cortar as faixas, uma faixa de 1,20 m, 1,30 m mais ou menos, tá? Com mais ou menos 8 centímetros. Dobrar o meio e passar na costura reta. Certo. Sabe como ele é um pouco demoradinho pra desvirar, então eu já trouxe pronto. Tá ótimo. Mas é uma costura reta, gente. É uma faixinha normal, tá? Então, aqui eu usei 40 centímetros pra cada lado. Tá? Então, vou medir aqui pra gente cortar certinho. Tá? Aqui, então. Daqui vai dar 40, mais ou menos. Vou dobrar o meio pra ficar igual a outra. 40 centímetros, já tem as duas faixas. Certo. Pode cortar e não precisa dar acabamento aqui, porque isso vai ficar pro lado de dentro. Entendi. Uhum. Tá? Então, agora eu já tenho aqui as minhas duas faixinhas. Olha, mandar um beijo, Isabela Janes de Portugal. Que linda, obrigada de coração. Fala de onde você é aí de Portugal. Que gostoso. Olha, um beijo gigante para todo mundo que tá aí. A única coisa que eu faço agora é aqui na pontinha, como é uma vai ficar aparecendo, então você tem que ter o cuidado de fazer o acabamento. Mas também cada um faz da forma que achar mais fácil, tá? Colocou pra dentro o tecidinho? Eu acho mais fácil fazer assim, depois só vem arrematar. Então, esse aqui vai ficar de um lado, esse aqui então tem que ficar pra fora, tá, ok? E aqui também a gente faz a mesma coisa. Mais ou menos meio centímetro, um centímetro, não vai fazer muita diferença na hora de você terminar a amarra. Olha, Silvia Gonçalves já falou, a estampa do bolso é muito mimosa. Silvia, do bolso, ela tem detalhes, tá? Tem umas ela florzinhas. Ela é estampada. Ela é estampada. Tem como ver? Ai, mostrar por favor, aqui, ó. Isso. Mostra perto do paduzinho, por favor. Aqui, mostra pro... Olha, só para você saber que você perguntou a Silvia, a estampa é da coleção Tom Tom. É coleção ou é o nome da... É Tom Tom. É o nome da estampa. Ah, é o estilo. Isso, menino. É Tom Tom. Ai, que linda. É linda, né? Linda mesmo. Até para fazer peças de vestuário também mais elaboradas, sim, chiques, né? Exato. Achei incrível. Bom, gente, agora nós vamos só colocar aqui dentro da seguinte forma. Tomando cuidado que onde tá a costura,
fique com a marra do lado de fora. Então, a gente coloca sempre o lado direito com o direito. Certo. Tá? Com, eu coloco aqui em cima dessa curvinha, mas pode pôr um pouquinho mais para baixo também, se quiser. Ah, tá? Isso. Eu ia perguntar exatamente aonde que a gente pode, Na verdade, né? Aqui, olha, a gente sempre vê mais ou menos a direção, se quiser usar a régua, mas como eu já tenho um olho meio clínico... Gostei. Eu já coloco aqui, já sei mais ou menos a direção. Eu já tenho segurança? Adorei. Olha, cuidado nessa hora para não costurar errado. Então, o que, eu faço? Geralmente, eu dobro, tá? Certo. Põe até um alfinetinho, se for o caso, mas também se não quiser alfinetar, não precisa. Vou pegar um outro aqui só para as pessoas verem. Como é iniciante, é bom a gente falar tudo, né? Então, professor, a gente repete 500 vezes a mesma coisa, que é, né, para gravar, claro, né? Tá certo. Pronto. Agora, o que, que nós vamos fazer? Ah, vamos colocar aqui também, que eu acabei não colocando. Também tem que tomar o cuidado aqui para ficar bonitinho, ó. Perfeito. Sempre com uma sobrinha... Aí vou abaixar só um pouquinho, por favor. Aqui, né? Aí, obrigada, Gui. Isso, ó. Aqui a gente também tem que deixar sobrinhas, mais ou menos 2 centímetros, tá? Pra não ter aquela surpresa dele escapar. Entendi. Tá? Então, e a costurinha aí tá pra baixo. Tá pra baixo. Tá pra baixo. Tá. Porque na hora que a gente for virar, não tem problema. Ai, ele tá vai ótimo. Ficar... É, pode ser, bom, aqui a gente colocou do lado direito. Então, vamos colocar assim pra ficar certo junto com os amarras. Bem, bem observada, Tati. Olha o meu olho clínico. Olha, essa iniciante já não é mais iniciante. Viu? Não é mais iniciante. Você tá enganando agora. Tá enganando. Daí o pessoal falou aqui, escreveu, Tati, essa tiarinha dá pra você fazer, que você tá usando de tecido da Ibirapuera? É verdade. Fica o desafio. Vou fazer uma tiarinha com tecido da Ibirapuera. É, o desafio pras artesãs também produzirem, criarem. Porque é assim, gostoso. Essa aqui é uma peça, gente, exclusiva. É verdade. Né? É, você pode fazer da forma que você quiser. É verdade. E a mãe, normalmente, as encomendas que a gente recebe são todas exclusivas. Isso, né? Mesmo. É personalizado. Personalizado. Né? Isso faz a diferença. Agora vamos fechar o nosso aventalzinho. Tudo aqui, bolso, amarras. Agora é só passar uma costura reta. Ai, que facinho, gente. Facinho, muito fácil. Ó, a gente já vai finalizar a live. Antes você vai visualizar essa peça pronta aqui, ó, em tempo real. Isso. Também agora, nesse momento, eu gosto também de colocar uns alfinetinhos, tá? Pra ele não sair do lugar. E não tem problema se a peça de baixo ficou maior, porque na hora que a gente passar a costura aqui, tudo isso aqui vai corrigir, certo. Tá bom? Então, aqui eu só vou prender aqui assim no meio para o tecido não sair do lugar. Perfeito. Olha que linda, Isabela Janes respondeu. Isabela, um beijo. Ela respondeu que ela é de Lisboa. Que gostoso. Olha. Gosta muito dos vossos programas. O Brasil tem sempre programas de costura. Ela segue quase todos, adora costurar. Obrigada demais por que você bom. Estar aqui, Isabela. E se fizer alguma peça, manda pra gente. A gente posta, com certeza, a sua peça. Tati, lembrando sempre que a costura, para ela ficar perfeita, ela tem que estar sempre, né, passada. Ah, aqui tá. Eu não trouxe hoje, então na viagem, né, certo. Que eu pego lá de São José certo. Dos Campos, amasso um pouco. Mas o ideal, gente, em casa, sempre alisar o tecido, certo. Porque isso você consegue enxergar melhor se tem algum defeito. Perfeito. Tá bom? Então, mas aqui nós vamos assim mesmo. Tá ótimo, tá certo. Vale a dica. Eu vou começar aqui de baixo, sempre aqui da metade, um pouquinho menos, né? Tá. E vamos fechar aqui e eu vou deixar um espaço aqui. Perfeito. Pra gente poder fazer o nosso avental nascer. Nascer, adoro. Tá bom? Vamos lá. Não tem uma regra, tá, tá, gente? Mas o porquê que eu falo sempre na reta? Porque se você deixar na curva, na hora que você for costurar, vai dar erro. Entendi. Ela fica torta. É, com certeza. Então, na reta é onde a gente tem menos erro, tá bom? Perfeito. Um pé de máquina. Essas máquinas, normalmente, elas vêm na medida de 8 milímetros, não é 1 centímetro, tá? Então, depende das máquinas, você pode escolher um centímetro. Entendi. Ou um pé de máquina. Olívia, como eu aproveitando quem tá em casa, você colocou no A, tá? Número 3, essa aqui é uma Janome, vou mostrar aqui, ó. Aí, obrigada, Padu. Janome, para quem perguntar, 2008P. Inclusive, ela tem na página da vitrine do artesanato. Se você se interessou, aproveita que nós estamos aí numa semana de promoções. É o Arraial da Vitrine. E a Janome entrou nesta semana de promoções. Lembrando que vai até
domingo da semana que vem. Então, corre, porque são duas semanas inteiras de promoções de vários produtos com várias técnicas. E a Janome está na descrição dessa live. Obrigada. Só para a gente poder entender, quem está em casa já posiciona ali o seu comprimento e o seu ponto. Por favor, Lilian, pode ficar à vontade para dirigir então o avião. Né? Vamos dirigir aqui. Deixei o espaço, tá? Aqui é importante sempre dar um retrocesso, certo. Tá? Porque agora vai ser a finalização da peça. Então, okay, retrocesso. Perfeito. Curvinhas, sem pressa, mantendo um pé de máquina. Certo. E se por um acaso, aquilo que eu falei, deu errado, gente, começa de novo, tá? Comigo já deu errado algumas várias vezes. Faz parte, né? Olha, enquanto isso, a Lilian tá passando a costurinha, que não tem segredinho. Ó, já passei na primeira amarra, olha, tá, olha que facinho, gente. Assim. Eu vou mostrar esse vestidinho antes da gente terminar até a live. Peraí que eu chego nele aqui, ó. Pra mostrar. Ai, gente, que coisa linda. Peraí. A composição, a né? A composição. Vamos falar que isso é uma moulage. Você pode fazer aí. Eu vi que você fez até um boleirinho. É. Olha. Eu fiz uma... Olha só que linda. Olha que ficou esse boleirinho. Ai, meu Deus. Olha aí, você que tem o mercado infantil, também é o mercado que mais cresce, né? Aproveite. E a Lilian fez aqui, ó, paduzinho, fica aí um composê incrível. Esse composê é também da coleção Quitanda? É. É da coleção Quitanda. Olha que lindo, gente. Peraí que eu vou mostrar. Olha só que perfeição. Porque você segue as cores, até tem aqui um risco marrom ao fundo. Isso. Então, esse aqui também tá muito lindo. Tudo 100% algodão, tricoline, estampa maravilhosa. Eu falo muito que lembra estampa digital, porque tem uma vivacidade, uma resolução assim incrível. Maravilhoso. Olha, esse composê ficou incrível. Lindo. Vou até colocar aqui do ladinho. Olha, Paduzinho, fica aí, Paduzinho. Não sai, não. Tem esse outro boleirinho, eu gosto de mostrar as ideias, ó. Olha só que lindo. Esse aqui também é dupla face, tá, gente? Também, pode usar, você pode dos usar dos dois lados. Ai, olha esse cupcake. Não, esse de cupcake era muito fofo, gente. E o botãozinho que eu falei aqui, ó, que a Lilian forrou o botão com tecido. Olha que detalhe. Isso é tudo sobrinhas de tecido. Sabe aqueles que cai no chão, que a gente fala assim, ah, não serve pra nada? Serve, aqui, gente, pra forrar botão. Lindo. Não jogue fora. Ótimo. Ficou incrível. Fazendo só uma costurinha reta. Depois você refila ou não, Lívia? Olha, nesse caso não há necessidade. Tá. Tá? Eu só vou dar uma diquinha que acho que eu dei da outra vez aqui, que quando tem curvinha é bom a gente dar uns piquezinhos. Ah, legal. Lembra? Lembra, eu falei? Verdade. Aqui a gente já tá finalizando. Eu vou deixar aqui mais ou menos uns 10 centímetros. A nossa peça já tá prontinha. Ótimo. Importante agora, gente, na hora de desvirar, tomar cuidado com os alfinetes, tá bom? Então, aquilo que eu falei. Aqui você pode até dar um cortezinho pra não ficar tão grosseiro, né? Certo. Espero que tenha dado certo, porque senão agora também já ficou curto. Essa hora é a surpresa, né? A surpresa tem que dar certo. Mas tá tudo bem. Gente, então, aquela dica que eu falei da outra vez, vou mostrar tá aqui, ó. Aqui é nas curvas. Vou tirar esse chapéuzinho daqui. Aqui nas curvinhas, hoje eu não trouxe aquela minha tesoura de picotar, mas pode certo ser na tesoura de picotar. Cuidado pra não chegar na linha, tá? Da costura, pra não cortar. Só dá uns piques assim, ó. Na hora de virar, ele não vai ficar, como dizia minha avó, engruvinhado. Ah, tá, é verdade. Fica feio, né, gente? Acabamento então fica é tudo amarrotado. Então, isso aqui, ó, ninguém vê que você fez. Mas na hora, você vai ver o resultado na hora que é você verdade desvirar, né? Pronto, simples assim. Aqui também, eu também vou dar só alguns, porque como é uma curvinha mais aberta, não vai ter problema. E por fim, aqui. Olha, aproveitando, a
Silvia Gonçalves, onde comprar os tecidos Ibirapuera? Silvia já gostou, vou falar para você. Vai até o site ibirapueratextil.com.br ou no Facebook. Entra em contato lá no Messenger também, caso você não consiga. É só Ibirapuera Têxtil ou Instagram, que aí no direct do Insta também, tecidos Ibirapuera. Aproveita, fala com o pessoal do marketing, são incríveis, pessoal supimpa. E aí você pergunta qual é a loja ou o armarinho mais próximo que você pode adquirir os tecidos da Ibirapuera, mas lembrando também que você tem a Ibirapuera com a sua variedade de tecidos aqui na vitrine. Então aproveita e conheça também várias coleções, né? Tecidos lindos. Na loja você consegue comprar tudo, né? Online você vai ficar doido também. É verdade. Na internet também você vai ficar doido, não precisa nem na fábrica. E qualidade você é garantida. Você vai chegar na sua casa, não tem erro, você vai amar. Verdade. Vamos virar? Vamos. E eu vou dar uma diquinha aqui, olha. Em vez de você começar aqui, né, pra chegar até lá, o que a gente faz? Vamos trazer a ponta aqui. Como que a gente vai fazer isso? A gente vem aqui, vai puxando assim, puxando, puxando, puxando. Aqui em cima, normalmente, eu dou um outro piquezinho pra não ficar aquele emboladinho. Certo. Tá? Mas depois a gente termina isso, a gente vai mais rápido, senão vai demorar. Agora vai nascer a nossa peça, só ai, desvirar. Que lindo. Olha que fácil, gente. Gente, é muito fácil. Dá pra fazer pra escola. Nossa, é verdade. Oferece seu serviço na escola do seu filho. É verdade, é verdade. Fala assim, olha, eu vou fazer pra sala toda, né? Dá 10. Com certeza. Cobrar, não sei, dependendo do material, o tempo. Você consegue fazer bastante e deixar uma sala, por exemplo, de aula todos iguais, né? É verdade, olha que fica muito fofo. Ai, gente, tá fofíssimo aqui, meu Deus. Tá uma graça, gente. Olha que bonito. Ai, ficou linda essa composição mesmo, né? Não ficou? Olha. Olha, lembra que eu te falei que dá um piquezinho lá dentro? Pra não ficar essas pontinhas aqui, ó. Ah, porque entendi. Eu deixei que é pra pessoa entender o que foi que eu disse, né? Tá vendo? Ah, vou mostrar pro paduzinho. É, ele consegue desvir, ele consegue virar, mas ó, tá vendo essa pontinha? Se você fizer um cortezinho lá dentro, certo, ele consegue assentar melhor. Perfeito. Tá? Mas também, né, é uma dica, não necessariamente você precisa fazer, mas é bom. É, e Diana Rodrigues perguntou, essa peça é de criança, assim, de 4 a... A 10 anos. É, de 4 a 10 anos, que ficou bem bonitinha na minha filha de 10 anos. Vamos puxar aqui, puxar outra aqui. Ai, que lindo, gente. Já está sendo o nosso aventalzinho. Perfeito. Aqui nós vamos aceitar agora. Aí eu trouxe um adereço que pode ajudar a gente aqui, ó. Tá, nada certo. Pontudo, tá, gente? Ah, isso aqui bacana. É um palitinho, um hashi, né? Que eu sempre tenho em casa, né? Como artesão não gosta de jogar nada fora. É isso mesmo, reaproveita tudo. Quer dizer, na verdade, isso aqui eu comprei uma caixa, mas eu vou usar. Tá, não tá usado, tá, gente? Não tá usado, tá, gente? É só pra usar no artesanato mesmo. Não vai lavar também, né? Ai, ai. Gente, mas olha, o artesão tem cada ideia, ai, né? É, eu converso com os meus amigos, assim, as pessoas que fazem. Nossa, é muito criativo. É. É uma criatividade, gente, que eu... Não é? Olha, gente, eu vou pedir, Paduzinho, por favor, já mostra, a gente já tá finalizando. E eu vou responder rapidinho a Eliane. A Eliane, o colete é de criança? Sim. Sim. A Keide chegou agora, o que ela está fazendo? Um avental infantil. Reveja essa live. A gente ainda vai ter o molde disponível na nossa página. Olha, meu Deus, que coisa linda. Peraí que eu vou mostrar, gente. Olha só que perfeição que ficou. Ai, menina, olha. Ficou fofo. Não, essa estampa, né, alegre? Ai, Lilian, você arrasou com esse avental. Ficou muito, muito lindo. Aí tem uma olha, outra dica que eu também costumo dar, trás. Tati. Você consegue passar depois a costurinha aqui, olha, você vai passar no ferro, bonitinho. E vem com um ponto decorativo todinho aqui, ó, em torno dela. Ai, que ideia. Com que cor de linha? Pode ser uma cor verde. Eu usaria um verde. Verde, legal. É. Gostei. Eu usaria um verde. Faz com essa estampa do abacaxi que tá super em alta. Não vai ter erro. Abacaxi, banana isso. E limão. Adorei. Linda, eu quero agradecer demais. Dizer que eu amei essa live. Se você que gostou, bom. Aproveita. Eu vou falar mais uma vez, tá? Os tecidos são da Ibirapuera Têxtil. Vá até o site ibirapueratextil.com.br ou também Face e Instagram. Começa a seguir. Tenho certeza que você vai adorar. Sempre trazendo uma coleção super nova. Insta tá Tecidos Ibirapuera e no Face Ibirapuera Têxtil.
corre para as mídias digitais. Se você fizer alguma peça, nos marque com a hashtag vitrine ou marque também a Ibirapuera, que eles vão adorar ter você bem juntinho aí do coração. Quero mandar um beijo todo mundo, a Tarciana, a gente manda uma chuva de coração. Todo mundo, e ó, essa ideia também do coletinho ficou incrível, sensacional. Lindo. Pode todo mundo pra cozinha esse final de semana, no feriado. Põe um filho pra cozinhar, outro pra fazer. Olha, férias pra mãe. Adorei isso, porque a criançada vai adorar vestir e vai se entusiasmar. Vai querer fazer o cupcake, fazer as receitinhas. A minha filha, Júlia, adora. Ai, um beijo pra Júlia, então, ó. Ela gosta também de ficar comigo, ajudando. E olha, o aventalzinho ela usa, ela viu? Usa. Eu falei assim, filha, você me empresta hoje? Ela emprestou. Adorei. Lilian, eu só tenho que te agradecer. Ai, obrigada de coração. Obrigada. Manda um beijo pro Cláudio também. Mando. Você tá nas redes como o ateliê? Professora Lilian Fernandes, ou pelo ateliê Aldeia das Noivas. Olha aí, ó. Vestidos luxuosos, hein, de festa. Então aproveita. Ah, surpresa, viu? Logo vamos começar a produzir essa linha mais fina com os tecidos. Ai, por favor, eu sou fã já. Olha aí, já sou a primeira da lista lá, curtir. E você, ó, fica ligadinha porque não terminou não, sabe por quê? Porque hoje, 16h30, a gente tem uma outra live aí, encostadinha nessa sua tarde, uma live de feltros. Então, se eu fosse você, não perderia. Aproveita, sabe por quê? Porque é pra pular festa junina. Então, vem e fica com a gente, ó. Um beijo, até daqui a pouquinho. Eu volto, hein? Beijo!